Fala galera, seguimos aqui nessa noite maravilhosa em São Paulo. Alphaville parou para ver os 40 anos de Thiago Rocha. Que festa maravilhosa, que festa sensacional. Thiagão reuniu familiares e amigos, pessoas incríveis, como essa mulher maravilhosa que está aqui com a gente, que está encantando o Brasil, que está causando aqui na festa também, né, mulher? Que honra receber você aqui, seja bem-vindo ao nosso canal, Maria Laura! Obrigada, oi gente, tudo bem? Belinda, conta pra gente como que está sendo pra você participar hoje dessa festa tão incrível, tão maravilhosa do Thiago. Gente, está sendo uma honra enorme ter sido convidada por ele, porque, gente, a festa está incrível demais. Juro, cada detalhe está impecável, parabéns. É isso, gente, olha... A festa, realmente, essa festa tá uma coisa assim, surreal. Quando você foi convidada, você imaginava que essa festa ia tá tão linda assim? Não, eu pensei que ia tá perfeito, mas não desse jeito, gente. Tá muito bom. Aqui realmente tá outro nível, né? E conta pra gente o que você tá aprontando esse ano aí, que a galera nas redes sociais já tá começando a comentar, tem muita coisa boa chegando. Gente, juro, esse ano tá cheio de novidades, inclusive sábado, agora, dia 11 do 6, tem um super evento, Agatha Fashion Day, e eu vou estar participando aí. Gente, é nada? É nada? Sério? Você não sabe, sabe quem vai estar nesse evento? Quem que vai no pé? Calma, calma. Vai ter alguém aqui, vai lá. Tem dois nomes que eu não vou citar, que vou deixar ela contar pra vocês, que eu já sei. Mas, vou fazer suspense, né? Quem que vai estar nessa festinha de sábado, meu anjo? Gente, tem o JPR, o MC Kevin e diversos outros famosos. Gente, vai estar incrível. Você não pode ficar de fora dessa. Vocês não ouviram direito, errado não, galera. JP e o Brabo, o moleque dos hits, MC Kevin. Vai estar nessa festa maravilhosa, sabadão aqui. Então, ele já sabe que vai ser outra festa perfeita aqui, né? Sim, gente, eles não podem perder por esperar, vai ser incrível. Então, gente, segue ela nas redes sociais, acompanha, porque essa menina aqui, ela chegou pra ficar, de verdade. O trabalho que estão fazendo com a carreira dela está sensacional, tá incrível. E essa menina logo logo vai se tornar um dos maiores nomes da música no Brasil. E com toda certeza estaremos presentes aqui nessa festa maravilhosa. Vamos estar aqui fazendo essa cobertura top dessa festa, né? E olha, eu quero parabenizar por tudo que você já está começando a construir. Que Deus continue abençoando você. E o que você precisar, as portas do nosso canal estão sempre abertas, viu? Obrigada, é uma honra estar participando aqui. Eu que agradeço e é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!